Oi, gente. Boa tarde, tudo bem? Vamos para o nosso treino de OBS de hoje? Lembrando que vocês podem estar fazendo isso em qualquer momento, tá? Qualquer horário do dia aí de vocês. Necessariamente não precisa ser na hora que a gente está postando os vídeos, tá? Lembrando que no meu pessoal não sai o vídeo todo. Vocês vão pegar o vídeo inteiro, completo, no Zig da Flex, tá? Tanto no YouTube quanto no Instagram, tá bom? Vamos lá? Fica 3, 3, 2, 1, volta. 3, 2, voltou, só ombro. 4, 3, 2, 1, congelou. Para, 4, trava. 3, 2, direto de novo. 4, 3, 2, 1, travou, 4, aperta, 3, 2, começando para a esquerda agora, 8 vezes, 8, 7, 4, 2, para a direita. Duas, para a esquerda, quatro vezes, quatro, três, dois, direita, quatro, três, dois, quadril e ombro, traz os dois. Três, três, dois, um, três, dois, uma, três, dois. Congelou,
4, empurra abdômen, 3, 2, minha mão esquerda do lado do meu joelho direito, 1, volta, 2, 3, 4, 2, mais 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, prancha lateral, oblíquo direito, vira, apoia no teu braço, unha as pernas, eleva esse quadril, oblíquo, toque. Não tá dando conta, põe a mão, não tem problema. Tá? Não quero esse braço pra cima. Mão na cabeça. Abre o cotovelo. Mais 8 em cima. Oblíquo, aperta. 16. Voltou. 4, mão direita do lado do joelho esquerdo, 1, volta, solta o ar sempre em cima, vamos contrair, mais 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, prancha lateral. Eu vou virar para você ver. Antebraço esquerdo. Talvez para vocês aí está na direita. Meu braço esquerdo. Valendo. Subiu. Concentra no oblíquo. Se a gente descer no quadril, não trabalha. Sobe. Abre o peito. Mais 8, 7. Eu tô colocando peso no antebraço. Não põe só no cotovelo. 4, 3, 2. Isso. Voltou. Quadril e ombro, puxo 2, 1, 2, vamos estender o braço acima da cabeça, toca na ponta dos pés, 1, volta, 2, 3, 4, estende tudo e puxa, tira esse quadril. Mais 8, 7, 6. Braço estendido, ponta dos pés. 1, volta. 2,
7, 6, 5, 3, 4, 3, 3, 2, 1, volta, 3, 2, 1, volta, 3, 2, 1, mais um, 3, 2, fica 4 tempos, 4, 3, 2, 1, para finalizar, sentou? Congelou. Empurra. Quatro. A gente não tocou a mão no calcanhar? No joelho? Direto. Um, no joelho, hein, gente? Duas. Mão na lateral do joelho. Pra cima. Oito. Sete. Seis. Cinco. Quatro. Três. Duas. Isso. Bom, hein? Temos ênfase em tudo, praticamente. Infra, oblíquo, reto abdominal sempre, né? Não pode faltar. Uma mão em cada joelho, vem. Solta o peso do corpo. Queixo no peito. Isso, alonga as costas. Apoia a mão no joelho, olha lá atrás. Cachorro aqui em casa faz parte, viu? O outro lado. Isso. Gira os ombros. Aperta o trapézio, musculatura do pescoço. Puxa o ar. Solta. Isso. Punho. Outro lado, mantém, em cima, inspira, solta o ar, palmas para vocês. Muito obrigada, mais um dia excelente para vocês, mais uma noite abençoada e vamos junto, tá? Tamo junto nessa, gente. Beijo. Até a próxima.